Deus, pela paixão de Cristo, protege-nos. Por suas feridas, cura-nos. Por sua morte, ergue-nos. E por sua ressurreição, conduze-nos à vida eterna. Salmo 91. Quem habita sob a proteção do Altíssimo, à sombra do Onipotente repousará. Direi do Senhor, Ele é meu refúgio e fortaleza, Deus meu, em quem eu confio. Ele te livrará das ciladas e da peste perniciosa, cobrir-te-á com as suas penas, sob suas asas encontrarás refúgio. A sua verdade será o teu amparo e escudo. Não terás medo do terror da noite, nem da seta que voa de dia, nem da peste que se propaga, nem da mortandade que assola ao meio-dia. Podem cair 1.000 ao teu lado e 10.000 à tua direita, mas não te atingirão. Contemplarás com os teus olhos e verás o castigo de quem pratica injustiça, porque tu, Senhor, és o meu refúgio. Fizeste no Altíssimo a tua habitação. Nem o mal te sucederá, nem praga alguma se acercará da tua tenda, porque de ti encarregará ele seus anjos, para te guardarem em todos os teus caminhos. Eles te sustentarão em suas mãos, para que não tropeces em pedra alguma. Pisarás o leão e a cobra, calcarás aos pés o filho do leão e a serpente, pois a quem me consagrou seu amor, eu libertarei. Vou lhe dar salvação, porque conheceu o meu nome. Clamará por mim, e eu lhe responderei. Junto estarei na sua angústia. Encontrará libertação e lhe glorificarei. Eu lhe darei a satisfação de uma longa vida e lhe mostrarei minha salvação. Glória ao Pai e ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, é agora e será sempre, por todos os séculos. Amém. Palavra de Deus, escrita na segunda carta aos Coríntios, capítulo 5, versículos 14 e 15. Porque o amor de Cristo nos impulsiona, considerando que, se uma pessoa morreu por todas, logo todas morreram. E ele morreu por todas, para que quem vive não viva mais para si, mas para aquele que por nós morreu e ressuscitou. Palavra do Senhor. Demos graças a Deus. Queridos irmãos, queridas irmãs, paz e bem, uma boa e abençoada noite para todos e todas. Perseveremos mais uma vez na oração por bênção da saúde. Coloquemos em nossas orações os profissionais da saúde. Lembremos das pessoas enfermas, das pessoas enlutadas, das pessoas que sofrem. Oremos pelo país, pelo Brasil, neste tempo tão difícil em que atravessamos. Oremos. Deus Pai amado, abençoa e protege os profissionais da saúde. Abençoa e protege quem trabalha em hospitais, ambulatórios, clínicas, UPAs e postos de saúde. Jesus Cristo, médico dos médicos, dá a cada pessoa que trabalha na área da saúde bom ânimo e racionalidade na prescrição e administração dos tratamentos cientificamente aceitos. Perseverança no serviço do cuidado e confiança em ti. Por fim, elevemos aos céus uma ação de graças pela vida do pessoal da área da saúde. Por Jesus Cristo, nosso Senhor, que vive e reina contigo e com o Espírito Santo, um só Deus, agora e para sempre. Amém. Oremos pelas pessoas enfermas,
Bondoso Deus, cujo abençoado Filho Jesus Cristo não se cansou de fazer o bem, de curar as pessoas enfermas levadas à sua presença, continua. Nós te suplicamos, assisti misericordiosamente todas as que sofrem, especialmente aquelas pessoas a quem nossas orações são desejadas. Alegra e cura todas as que sofrem com enfermidades físicas, mentais, emocionais ou espirituais. Concede a todas aquelas que zelam por essas pessoas sabedoria, compreensão, simpatia e paciência, e assiste com a tua bênção todas as que estão procurando diminuir suas dores. Mediante nosso Senhor Jesus Cristo. Amém. Deus, Pai de amor materno, ampara, conforta as pessoas que vivem agora em dor e sofrimento. Gracioso Deus, olha com piedade para todas as pessoas que choram e que vivem em dor e sofrimento. Sê com elas nesta caminhada, cuida de seus corações quebrantados, e socorre em suas almas os sofrimentos da vida. Por Jesus Cristo, nosso Salvador. Amém. Deus Pai de amor materno, abençoa, protege todas as pessoas que agora vivem em desencanto, em desespero, as pessoas que vivem, Senhor, atormentadas pelo flagelo da fome, pelo flagelo da perda de sentido da vida. Deus Pai, ouve o nosso pranto, ó benigno Senhor. Pois já não temos a quem recorrer, falta-nos auxílio. Estamos em desespero. Manda-nos pessoas para que em teu nome trabalhe pela nossa proteção e defesa. Aumenta a nossa fé, para que possamos resistir a esta provação, na certeza de que, ao fim de tudo, ninguém ficará em desamparo. Pois Jesus Cristo é o nosso Senhor, e por sua ressurreição nos dá vida, e vida em abundância. Lembremos em nossas orações das pessoas, das famílias enlutadas. Oremos. Pai de amor materno, a tua misericórdia, confiamos todas as pessoas falecidas. Que o teu amor infinito abrace todas as pessoas, as que partiram e aquelas que sofrem o luto. De forma especial, lembra-te de todas as pessoas falecidas, cuja fé só é conhecida por ti. E de todas as que morreram na paz de Cristo e cujo nome gravado em nossos corações apresentamos a ti. Fortalece, ó Senhor, todas as pessoas enlutadas para que tenham confiança em tua misericórdia e enfrentem com coragem e serenidade os dias futuros. Por Jesus Cristo, nosso Senhor, que vive e reina contigo e com o Espírito Santo, um só Deus, agora e para sempre. Amém. Pai amoroso, acolhe os pedidos de oração que foram colocados no chat, os pedidos de oração que foram colocados nos comentários dos vídeos. Senhor, atende a nossa prece, escuta a nossa súplica, Senhor. Sê conosco nesta noite que termina. Nos ampara, nos fortalece e nos protege. Querido irmão, querida irmã, que as bênçãos da saúde sejam derramadas em tua vida. Eu coloco diante da presença de Deus a vida de todas as pessoas que agora escutam este ofício. Deus, Pai de amor materno, a tua misericórdia suplicamos pelas pessoas que agora escutam este ofício. Sê com elas, Senhor. Derrama a bênção de saúde, abençoa as suas famílias, abençoa os seus, consola, cura, restaura,
Deus, nós te suplicamos, neste círculo amoroso de oração, abençoa, Senhor, essas pessoas. Se com elas, Senhor, agora e para sempre. Querido irmão, querida irmã, faça agora sua prece, sua oração. Façamos a oração que Jesus nos ensinou, dizendo: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o teu nome, venha o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dá hoje, perdoa-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal. Pois teu reino, o poder e a glória para sempre. Amém. Visita-nos nesta noite, ó Senhor, e livra-nos das ciladas e perigos. Que teus santos anjos habitem conosco para nos preservar em paz e segurança. Que, nas incertezas da noite, tenhamos nossas vidas firmes na fé. E confiemos-nos inteiramente em tuas mãos, para que faças florescer em nós a vida e a saúde, e transformes desertos de nossas vidas pessoais e familiares em mananciais de vida, amor e alegria. Por Jesus Cristo, teu Filho, nosso Senhor, e na unidade do Espírito Santo. Amém. Recebam todos e todas as bênçãos de Deus. Que a força de Deus nos guie, o poder de Deus nos preserve, a sabedoria de Deus nos ilumine, a mão de Deus nos ampare, o caminho de Deus nos oriente, o escudo de Deus nos defenda e a bênção de Deus onipotente, Pai, Filho e Espírito Santo, nos acompanhe hoje e para sempre. Amém.